Esse showroom lindo aqui da sua casa Italínea tá mudando e você tem que aproveitar. Por quê, Vianney? Porque a Modulação Italínea tá com desconto de 60% de desconto na troca do showroom. É isso mesmo, 60% de desconto em tudo que for Modulação Italínea. Mas além disso, tem sala de jantar, tem estofados com outros descontos, né? Isso mesmo, estofado mesmo, com cadeiras, tapetes. Tem que aproveitar. Tem que aproveitar. Gente, tem uma promoção maravilhosa que faz o maior sucesso. Últimos dias, você não pode perder, que a gente vai te mostrar agora. Vamos lá, Vianney? Vamos lá, Ana. Então esse aqui é o apartamento decorado aqui da sua casa para você conhecer. E agora você vai saber da grande promoção. Da grande promoção Casa Completa Italínea. Mas aproveite que são os últimos dias. Esse apartamento completo, essa home, cozinha, dormitório casal, dormitório solteiro e banheiro por R$ 12.900 à vista. É um apartamento completo por R$ 12.900 à vista. Gente, promoção maravilhosa que faz o maior sucesso e você não pode perder. São os últimos dias para aproveitar, tá? E mais, além dessa condição maravilhosa, dessa promoção incrível, tem outras condições também, né, Tem Vianney? Outras condições, uma super especial, uma condição para entrada para 100 dias. Ou seja, você compra agora e vai pagar a primeira lá no mês de julho, no começo do mês de julho. Olha, também tem cheque pré-datado, débito em conta, Construcard, enfim, venha negociar conosco. Venha aonde, Vianney? Aqui na Saturnino de Brito, número 20, bem esquina com a Protase Alves. O telefone daqui é 3334-3355 e também tem o site suacasaitalinha.com.br. Sua casa, aí na sua casa, você não pode perder. Vem pra cá.